Ipanema. Vamos lá, olha a frente do carro aí, por favor, colabore, pra gente poder passar. Vamos lá, pessoal aí da bateria, aí da corda, vem junto, vem junto. Devagar aí, rapaziada, pra ninguém se machucar. Eu simpatia com as amor Ipanema, de amarelo e lilás, fazendo carnaval pro povo carioca.